Are you listening? Damn. Caraca, o cara. O cara controlou tudo. Caceta. Pô, primeira viagem já é uma porra dessa? Fala sério. Eu sabia. Não, que o cara olhou, não que ele olhou pra mim ali e falou assim, ih, lá vem bosta, é? Ou seja, quando ele parou, ele falou da placa, né? Que atrapalhava a visão. Aí eu falei que não. Falei assim, não, a placa tá abaixo do painel. Ele, não, mas pode atrapalhar. Eu falei assim, a placa ela tá abaixo do painel, porque na linha do painel aqui ela tá abaixo. Aí ele subiu aqui, né? Aí. Procurou. Falou, mas tá muito certo, né? Eu falei, ué, lógico. Porque tem que tá errado. Olha aí. Não, o senhor... Ele falou assim, o senhor anda bem certo, né? Aí eu falei, sim, eu ando bem certo. Aí ele... Não, começou assim. Começou com a placa. Da placa, ele passou por isso o filme. Aí eu falando, falo assim, ó, é 30%. Então tem 70% ainda de visibilidade, tá bom. Né, tá dentro da lei. Aí foi lá e pegou a maquinazinha, pôs aqui e deu os 30%, né? Aí desceu. Foi lá na motinha. Falou assim, aí olhou a placa. Aí voltou aqui de novo. Deixa eu subir aí. Aí subiu, sentou aqui, né? Subiu o banco, desceu o banco. Aí eu falei olhando pra ele ali, né? Falei assim, ah, ela tá abaixo do painel. Então assim, não tem problema. Aí ele olhou, fez assim. Não, tá ok. Não tá incomodando mesmo não. Falei assim, ah, pois é. Aí eu preciso do documento do trailer. Falei assim, ah, o trailer não é meu. É, o trailer da TNT. Então assim. É. Caralho, tá um calor do caralho aqui, 30 e tantos graus. Aí fui lá, peguei os documentos do trailer, mostrei pra ele e tudo mais. Aí pedi os documentos do caminhão. Todos. A licença. Inspeção, revisão, certificado disso, certificado daquilo, caralho, a 4. É isso que eu falo, né, velho? Quando você tá certo nos parangolês, não tem erro, né? Aí desceu, controlou os pneus. Voltou de novo e começou. Aí começou a imprimir. Aí imprimiu. Achei que ele ia imprimir 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, de uma semana, 8. Ele fez 8, uma semana só. Imprimiu tudo. Foi lá, desceu na moto, pegou a porra de uma caixinha, enfiou a merda aqui, arrancou o tacógrafo. Desceu na moto, pegou um computadorzinho desse tamanhozinho aqui, pôs aqui em cima, ligou um monte de fio atrás do tacógrafo aqui. E o cara, ah, o cara quer achar mesmo, hein? Ué, pera aí, eu tô no mesmo lugar que eu tava antes? Ou tá certo? Não, tá certo. Acho agora estranhei aqui. Tá certo. Eu tava do lado de lá. Porque eu vi a placa aqui, West Kirk. Falei assim, ixi, peguei pro lado errado. Tá certo. Né? Eu deixei o meu lá. Aí
aí mexeu, acende luzinha, apaga luzinha, faz isso, faz aquilo, não sei o que, não sei o que lá. E eu falei assim, então. Ele não, tô vendo se não tem nada de errado, né, no tacógrafo, né? Aí o cu, né, pá! Eu falei, eita porra, baixa, baixa as malacutaia tudo! Mas nós é certinho, né? Aí, caralho, eu quero baixar as tretas tudo no tacógrafo agora, tamo fudido! E nada, olhou, ficou tudo verde aqui na mão dele, falou que tava tudo ok. Aí falou do emoji, né, do caminhão. Eu falei assim, ó, emoji, de toda forma, ele foi remandado, né, por causa do coronavírus e tudo mais, né. Então a gente tem até outubro pra fazer, né. Então tá tranquilo, por causa do coronavírus. O resto, ele falou, não, o resto tá tudo ok. Ah, e o CMR aqui do documento de transporte, né, tá no nome da empresa polonesa lá, que trouxe o trailer pra cá. Aí eu falei pra ele, eu falei assim, ó, eu... O documento que eles me deram é esse daí, cara. Pra mim tá certo. Eu não tenho outra coisa. Mas... Olha aí, olhou o pneu, olhou isso, olhou aquilo, controlou tudo e no final das contas não pode ir embora. Aí só falou, né, o emoji seu tá atrasado, né. Eu falei assim, não, não tá não, cara. Que realmente aqui fala 5 do 2020, né. Mas ele foi feito, o emoji dele. Que é a inspeção, né. Aí no final ele falou, ó, eu vi que você é o dono da empresa, né. Eu falei assim, sou. Ah, e outra, quando ele controlou o tacógrafo, não nesse daqui, né. Acho que no computadorzinho dele ele viu lá. Ele falou assim, que tá falando aqui que tem 3 semanas que o caminhão ficou parado, né? Você trabalhou em outra coisa? Eu falei assim, não. Eu tava na van, que eu fui pra Itália. Aí ele, você tem um negócio de férias? Eu falei, não tava de férias? Tava trabalhando, caramba. Rapaz trabalhador, não tava de férias, não. Ele, não, mas eu preciso ver. Eu falei assim, a única coisa que você pode ver é o ticket do... É o ticket do... Nem sei o que que é isso. Do barco e do negócio que eu fui pra Itália. Só tem isso daí, não tem outra coisa. Eu tava na van, van não tem tacógrafo nem nada. Moral, foi tudo ok. De boa. Mas não, que eu vi debaixo da ponte, que eu dei aquela olhadinha pra ele ali, ele olhou pra mim, que ele ligou a moto, falei, iiii, lá vem. Lá vem, lá vem, quer ver? Só com o dedinho assim, né? Bebobes. Vou conseguir nunca pegar o barco do meio-dia. Próximo aí vai sair só às 2 da tarde. Vamos ver quem sabe, né? Esse porto aqui geralmente ele é um pouco menor, né? Às vezes eu consigo. Se o policial lá não tivesse me parado, daria pra mim chegar meio-dia de boa, né?
Dá pra ver que acabou de chegar um agora aí, ó. O pessoal tá tudo saindo. Quem sabe, quem sabe, quem sabe, quem sabe, quem sabe. Eles estão desembarcando agora. Ah, porra nenhuma, ainda tem um cara que tá em lenta aí na frente. Olha ele lá parado lá. Tá embarcando ainda não, hein? Ah, ainda tem que fazer o raio-x ali. Não vai dar, não. Ou seja, fronteira, fronteira. Ah, meu ovo, hein? Bora que o barco tá ali, caralho! Ainda tem que ler lá ainda. Qual que é a referência aqui?
deu tempo, não. Ele tá lá, ó, mas já tá... Já fechado já o... O negócio, né? Ah, ainda tem essa merda aqui ainda. Se fudemos. Tem que ficar aqui até as 2 horas da tarde agora. 2 horas esperando. Onze horas, hora local. Meio-dia, né? 1, 2. Ou seja, daqui 1 hora e alguma coisa o próximo tá chegando. Que aí 2 horas ele sai. 2, 3, 4. 3 horas da tarde eu tô do lado de lá. É isso aí. Achou imigrante dentro? Ih, parece que achou, hein? Vamos curiar, vamos dar uma de sogra aqui, ó. Ah, não, não achou, não. Quero ver o que vai virar isso aqui quando... Quando definitivamente... Eles saírem, né? Saírem não, quando acabar a transição, tudo mais ali. Sair já saíram, mas... O passaporte meu tá todo zoado. Mas vai querer abrir o meu também, né? Já colocaram o selozinho lá já pra... Mais um. Que foda, hein, olha lá. E tá lá ainda, ó. Magoei. Ah, eu coloquei o passaporte aqui no negocinho aqui. De novo, vou ter que tirar pra dar pra eles, né?
câmera, não vou tirar nada, não. Foda-se. Ele tira. O cara olha pra mim e fala, plomba, plomba, eu pomba, plomba, plomba, eu plomba, pion, pomba, que porra é pomba, caramba? Plomba, plomba! Sil! Eu falei assim, ah, o Sil tá lá atrás, lá. Tá com seu colega, olha o barco lá ainda. Ah, linha 1, né? É, linha 1 aí, ó. Ah, que merda, hein? Abriram o trailer e tudo. Parado aí na frente ainda. Tem que colocar a máscara, tem que tirar a máscara, não sei o que, deixa eu subir na sua cabina. O senhor está trazendo cigarro, álcool? Eu falei, sim, se eu tivesse trazendo, eu ia falar pra você não. Agora vamos cozinhar aqui debaixo desse sol quente. Não tá nem calor, né? Não tá nem quente. É assim, vamos fazer a travessia, melhor, vamos fazer o giro todo, aí... Chega lá, desencata o trilho e a gente encerra o vídeo. Beijo na bunda, que eu vou até a próxima. Mentira! Ela é frajola. Bom, poderia estar lá daquele lado de boa já, ó, com as pernas debaixo da mesa. Ah, pra porra. Ah, tá levantando a rampa agora, lá, ó. Tá a temperatura aqui. 48 graus é impossível. 47, 47 tá certo. 47 tá correto. Espera aí uma hora, hein. Taking you home, loving you so, the way I used to love you, oh, don't wanna know.